muito bem. Saberia que sou uma pessoa tão desejada. E nós vamos viver. Nós três. Não posso passar por essa humilhação de novo. Por favor, me entenda. Por favor. Acabar antes de começar a morrer. Não vamos nos ver de novo. Obrigada. Eu vim pegar uma peça no alfaiate. Eu pensei, já que eu estava por aqui, por que não aproveitar para te visitar e tomar um cafezinho? Mas eu fiz bem, sente-se. Avaliar o quarto do quanto funcionários. E como eles estão? Um deles está entalogado. Foi levado para a meia. Os dois estão melhores e um deles está para a sua chastão no braço. Mas já recebeu algo. Quando foi isso, doutor? Mais ou menos 5 horas, senhor. Dá todo o suporte para os nossos funcionários. Vendo o que estão precisando, conversa com os médicos. É, doutor. Vamos pegar o futuro logo estaremos aí. Estamos esperando, senhor. Os homens precisam de alguém que os anime. Tá, doutor. Muito obrigado. Elas, aconteceu alguma coisa? Não, tá tudo bem. Tenho certeza. Eu acho que tem... sem querer, fizemos alguma coisa. Já que perguntou, eu acho que estou com um problema aqui, né, Tindy? Não entendi. Nós conhecemos alunos. Somos do mesmo povoado. Então acho que o correto seria avisar pra gente que tinha vendido. O que está falando, Elas? Nós não vendemos absolutamente nada. Mas foi isso que me disseram. Falou que o tratamento pertencia a ela e que deveríamos fazer os pagamentos para ela. E além disso, dobrou um preço.
Thank you.
Yeah!